Cállate ahí, man. Cayo. Cayo. Ué. Hueve. ¿Qué te sé, man? Y cayó. Mata. ¿Qué aconteceu? Como a gente vai live aqui, rapaziadinha. Pera aí, deixa eu arrumar aqui a bateria aqui, mano. Deixa eu ver, calma aí, calma aí, calma aí. Deixa eu ver a live agora. Aí, deixa eu ver. Aí. Calma aí. Ai, Caio Zeira, cadê tu, mano? Ai, atualiza, velho. Ah. Não. Ufa. Ué, mano, que eu tô com o Caio, velho. Deixa eu ver aqui. Ah, mano. Live, mano. Calma aí, mano. Nossa, véi. Galerinha. A gold do Caio logo acabou, velho. Meu Deus, mano. Putz, mano. Meu Deus, velho. Oh, Kaique. Meu Deus. Salve, Kaique. Ah, véi. Putz. Ah, conversei com ele.
Vai, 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 vai. Só quero ver a conversa. Ah. Kaique, eu acho que é 140, mano. Se eu não me engano, a última vez que você comprou foi 140, velho. Certo, e 40. Caramba, velho, ele ficando de novo, velho. Peraí. Putz, velho, good, mano. Agora lascou. Calma aí. Deixa eu ver aqui. Ah, velho. Agora vai ser uma zoada, mano. Caramba. Pera aí. Não. Deixa eu mandar duas, velho. Vou liberar logo essa coisa aqui, mano. Cadê? Oxe, cadê, mano? De assalto. Aí, peraí. Caramba, peraí, deixa eu já reiniciar aqui, galerinha aqui. Deixa eu reiniciar aqui, porque o meu já tá bugando, peraí. Voltamos rapidão, né, mano? Agora sim. Pera aí. Deixa eu já arrumar aqui. Opa. Corpo a corpo. Eu quero liberar esse negócio. Vou liberar, vai.
escudinho, né? Só pra dar aquela ajudada. Assim mesmo. Mãe, deixa eu ver, mata, deixa eu mostrar, peraí. Putz, é mesmo, doido. Esqueci de colocar a parte, velho. Foi mal. Véi. Arrumei tudo direitinho, mano. Só faltou isso, velho. Tô exado mesmo, hein. Calma aí, deixa eu beber água. Pegador na cobertura. Parada nova. Ordem em ação. Todas as estações. Pegador 1, caso numerado. Invertido 3. Voltei. Tá certo. Bora. A gente tomou armando explosivos. Ó. Armando explosivos. Ó. Aí. Armando explosivos. Protejo sua retaguarda. Armando explosivos. Armando explosivos. Protejo sua retaguarda. Oh, louco. Tem que recarregar. Merda! Me atingi! Tocando feitos. Protejo sua retaguarda. Ah, eu queria jogar granada, mano. Ah, mano, papa kill, velho. Inimigos na área. Aviso, ataque aéreo de precisão a caminho. Aguarda.
Cadê? Ponto de entrega preparado. Vou cobrir, vamos lá. Recarregando. Calma aí, tem que ser estratégico. Vai, vai, vem. Vem, menino, vem, menino. Agitado mesmo. Oxe, nem foi ainda a missão, meu Deus. Nossa, Deus do céu. Bora, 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 bora. Ai, calma, não. Já esquecendo do controle. Aí. Bora. Aí. Clarão lançado. Armando explosivo. Sob ataque. Jogando granada de fogo. Ah, véi. Meu Deus, mano. Tá ruimzão pra fazer a missão, velho. Vande aliado acima. Começando varredura de radar. Aí. Agora vai. Sai do campo, tá? Ah, mano. Mentira, mano. Foi ele? Cadê? Não atirem, amigo. Ai, que susto, véi. Ai, meu Deus, esse cara é louco. Mó campo de snipinha, véi. Véi. Radar pessoal inimigo nos ares. Tá seguindo alguém. Vou ter que pegar, mano. Aviso. Ataque aéreo de precisão a caminho. Ah, véi. Aí. Clarão lançado. Radar pessoal inimigo nos ares. Tá seguindo alguém? Ai, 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 ai. Ah, mano. Meu Deus, véi. Mano, desisto. Calma aí. Depois eu faço essa missão, véi. Pelo amor de Deus. Bora.
frente. Ah, mano. Peraí. Peguei eles. Nenhum tiro. Cai que eu tô fazendo uma missão de liberar umas espadinhas apelona, né? E eu vou parar de respirar no meio. Não consegui. Olha, ó, obtendo a faca. Quer dizer, usando a faca, obtendo 3 baixas, deslizando e 15 partidas diferentes. Já fiz 9, mano. Esse aqui é outro. Só pra me pegar. Matar 3 caras nas costas, velho. Em 15 partidas diferentes. Isso aqui. Tô em dúvida. Olha os palitinhos como ele é, apelões. Agora, olha a faquinha do garoto, velho. Mata-mata em equipe. Bora, tem inimigo vindo. Mirem, a gente tá na liderança. Bora. Eita, com a mão na boca, velho. Clarão lançado. A gente tá perdendo o controle. Bazucado na boca, velho. Aí, que já vi os comentários aí, rapaziada. Passamos à frente. Ah, véi, tá de sacanagem, mano. Inimigo na área, velho. Esse cara me mata, só ele, mano.
tá tão louco. Why it to be? Ah, velho. O quê? Lado acima, começando varredura de radar. What? Olha isso, velho. Mano, pelo amor de Deus, velho. Pelo amor de Deus, velho. Oh. Toma. Foi um, véi. Mais dois. A gente tá perdendo o controle. Bande inimigo acima. Dois. Ai não, em mim não. Ufa. Pera, aqui vai dar azar. Ai, que susto. Estamos no controle. Mais uma kill, mano. Armando explosivos. Captei movimento. Lance inimigo acima. Estamos a meio caminho daí. Continue pera, lutando. Pera. Trocando pente. Lance aliado acima. Começando uma varredura de radar. Ai, mano, cadê o ponte? Pelbo. Ah, mano, não, velho, mentira. Meu Deus, velho. Tá chato, mano. Só esse cara me mata, louco. Meu Deus. Foque, meu. Recarregando. Isso é um cruzador aliado lançado. Inimigo perto dos trilhos do peito. E agora ele descobriu. Inimigo perto do chuveiro. Tô recarregando. Vai, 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 vai. Um. Mas só mais dois aí. Aviso: ataque aéreo de precisão a caminho. Pacote que ajuda amigo a caminho. Vai, mano. Vai, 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 drone vai. PN ativado.
Míssel cruzador aliado lançado. Eita, mano. Chamando o bagulho, velho. Nossa, ai, sai fora, louco. Cuidado, uns atira! Ai, que susto, velho. Oh, mano, tô focado aqui, velho. Mano. Vai, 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 vai. Inimigos, armazém. Calma aí, quero ver esse comentário aí, galera. Spawna aqui, véi. Spawna, mano. Que custa, velho. Custa, mano. Spawna aqui. É só isso, mano. Só isso, véi. Só isso, velho. Spawning. Aqui. Seus bots. Deixa eu ver. Aqui, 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 aqui. Boa. Fucking fuck you, bitch, véi. Fuco. Inimigo no armazém. Um, dois. Dois, dois, dois. Dois, eu acho. Sei lá. É dois, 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 dois. Focado, garoto. Essa batalha é nossa! Mantenha o foco! Vai, último aqui, vai, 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 vai! Por favor, mano! Parece, velho! Parece, mano! Meu Deus, velho! Vou desmaiar só pra fazer isso, velho! Menos de um minuto! Véi! Uma kill, mano! Inimigo no beco de trás! Que custa, velho! Uma kill, seus regulados. Uma kill. Drone PM gordo. Ah, não. Olha. Clarão lançado. Ai. 30 segundos. O tempo uma acabou. Kill, velho. Oh, inimigo no beco de trás. Uma kill! Vai, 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 vai! Não! Não! Véi! Seu regulado! Inimigo perto do trio! Nossa! Que raiva, eu fiz isso, mano! Ah, véi! Bem lutado! Bem merecido! Caramba, mano, eu joguei C4 mal longe, velho. Só de raiva, mano. Caramba. Aí, consegui, velho. Vou liberar isso aqui, mano. Só mais
5 killzinha, velho. 15 partidas. Deixa eu ver. 3 partidas diferentes. Não consigo. É, daqui a pouco eu vou dourar uma faca, velho. Nossa, tem como dourar mesmo. Ai, eu tô quase dourando uma faca, velho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. É escudo, isso não adiantou de nada. Deixa eu ver se você serve pra alguma coisa, velho. Não, só essa arminha aqui. Essa arminha é plebeu. Nossa, eu não sei nem que... Ai, esse mapa é ótimo, velho. Eu amo esse mapa. Obrigado, Jesus amado. Dicas do Otávio. Mata, mata. Otávio! Para atacar todas as ameaças. A gente está na liderança. Inimigo derrubado. Shit, véi. Shit, véi. Já perdemos a liderança. Inimigo no armazém. Vai, eu vou tentar fazer isso. Ai. Nossa, foi sair, mano. Ela tava camperando ali, velho. Jogando concussão. A gente tá no controle. Radar pessoal inimigo ativo. Inimigo no armazém. Cuidado pra onde atira. Amigo, perdemos aqui. Perdemos a liderança. Não veio. Favorzinho, tá no amiguinho, velho. É amiguinho. Ah! Caramba, velho. Pensei que a gente era a piscina. Filho da puta! Ah, mano! O cara tá jogando tudo com essa arma aqui, essa arma aqui. Foi atingido! Cadê? Ah, mano! Radar pessoal inimigo ativo. Filho da mãe. Cadê que sobe, mano? Ô, oh, mano. Filha do caramba. Tá na liderança. Peguei. Alvo eliminado. Dois. Nossa. Vante preparado. Equipe para de terreno solicitando sobrevoo. Aqui é Falcão 3-0. Alto e claro. Vante iniciando sobrevoo. De uma vez, aí. Recarregando. Nossa, da XP. Vante amigo online. Inimigo no armazém. Fiz basicamente nada de 10 XP ainda. Recarregando. Vante quase sem combustível. Retornando para reabastecimento. Caramba, mano. Calma aí. Inimigo no armazém. Vante amigo online.
falando pra tu, mano. Todo mundo tá usando essa arma, velho. A gente tá na metade do caminho. Continuem lutando. Vai. Parece aí, louco. Ai, mano. Do outro lado, mano. Como que eu vou lançar, meu Deus? Deixa eu ver se eu já consegui fazer o... Ah, não, depois eu vejo. Ai, caramba. Caramba. Chegaram! Armando explosivos. Trocando pentes. Armando explosivos. Armando explosivos. Ai, quase. Apesar do silêncio mortal. Armando explosivos. Que? Lançando pouco. Clarão lançado. O ninja, pô, respeita. Radar pessoal inimigo ativo. Tá. Inimigo no prédio amarelo. Toma. Ah, véi. Vai, xi. Moleque é bruto. Clarão, louco. Ótimo. Dado onde atira, para! Prendi, Mirado. Velho. Armando explosivos. Me acertaram. Ah, peguei. Ah, peguei esse C4 de novo, mano. Ataque de dispersão. Fudindo, velho. Armando explosivos. Ah, mano. Ai. Foda-se. Armazém. Meu Deus, velho, eu sou muito ruim com essa arma nova. Pronto. Mas os caras dão uma vaciladinha, vai. Essa batalha é nossa. Vamos preparado para sobrevoo. Equipe de terreno solicitando sobrevoo. Aqui é Falcão 30. Alto e claro. Vamos recebendo sobrevoo. Inimigo no armazém.
inimigo ativo. Ataque de dispersão pode ser lançado. Quase, velho. Vante quase sem combustível. Retornando para reabastecimento. É louco. Bom trabalho. Vitórias são boas para os negócios. Gostei dessa arma, na moral, velho. Achei zica essa. Zica do balha essa arma. Nossa. Cadê? Picadilha, não sou muito bom, não. Roupa aqui os negócios. Ô, mano, fala se eu tô respirando ainda, mano, no microfone. Se tiver, só falar, velho. Caramba, peraí. Boa noite aí, Kaique. Ô, mano, não vou ficar muito tempo também, não. Só vou ficar... Tchau, só vou esperar dar uma hora de live aí. Eu vou dormir, mano, porque eu paro de jogar as 3 horas aí. Já é 3 horas, entendeu? Só vou esperar dar uma hora de live. Mata-mata em equipe. Tem inimigo vindo. Mirem e carreguem. Passamos na frente. Foi bom, velho. Alguma coisa. Inimigo perto do centro. Cuidado com você. Tem que treinar mais. Armando explosivos. Oh?
Armando explosivos. Vai longe. Armando explosivos. Armando explosivos. Clarão lançado. Trocando pente. Preciso recarregar. Inimigo destruído. Vante inimigo acima. Pacote de ajuda a mim com a caminha. Armando explosivos. Radar pessoal inimigo nos ares. Está sentindo alguém. Vante aliado acima. Começando varredura de radar. Peguei aquela praga. Aviso. Ataque aéreo de precisão a caminho. Peguei um alvo. Mais rápido! Isso! Ameaça não. Removida! Clarão lançado! Vante inimigo acima! Armando explosivos! Radar pessoal inimigo nos ares! Tá seguindo alguém! Trocando pente. Vante inimigo acima. Calma. Sim. Separando.
Trocando pentes. Preparando explosivos. Ataque aéreo de precisão inimigo. Se cubram. Aprendam com a derrota e voltem mais fortes. Valeu aí, galerinha do YouTube, vou finalizar aqui a live aqui, porque já tá meio tarde, tá ligado? Vou finalizar aí, amanhã tem mais, hein?